amigos do canal Marco Antunes, uma vez sejam todos bem-vindos. Muito obrigado a todos aí que acessam o canal para assistir as nossas instruções. Nós estamos aí com o site Marco Antunes, já está tudo ativo. Quem quiser ser parceiro, manda o seu cartãozinho, faz a sua contribuição. Está lá no canto do site, está lá contribuição voluntária. A pessoa clica lá, está o dado do banco. Faz a sua contribuição, ajuda nós. Manda seus vídeos para nós, qualquer filmagem que você, qualquer trabalho que você fizer, filma com o celular deitado, mostra o seu rosto, se apresenta você e manda para mim que nós vamos colocar você aqui no canal Marco Antunes, tá bom? E vamos colocar o seu cartão de visita lá no site, beleza? Visita o site, filma todo o serviço passo a passo, explica, mostra o seu rosto, é fundamental, tá? Quem não mostrar o rosto, quem não se aparecer, aí o vídeo não vai ao ar, combinado? Gente, isso aqui é um presente que eu ganhei do Zezinho, tá aparecendo o telefone dele aí, ele é de Jundiaí, ele atende ali Campo Limpo Paulista, o pessoal de Jundiaí região ali, que precisar de um antenista qualificado sobre CFTV e KTV, tá aí, Zezinho, instalações de antena lá em Jundiaí, tá bom? Ele me presenteou com isso aqui que vocês estão vendo, ó. Inclusive o kit de cabo, olha que beleza, ele que fez, mandou aí pra mim. E mandou essa antena Santa Rita 2,85 m, tá vendo aí, ó? Eu vou mostrar para vocês agora, passo a passo, a instalação da antena Santa Rita, tá? Muita gente aí, para que ele vai mostrar isso aí, se isso aí já não tem mais utilidade? É um grande engano aí do pessoal que acha que parabólica banda C não tem utilidade. Tem, a parabólica banda C, para quem sabe trabalhar com ela, para quem tem aparelhos DVB-S2, Digital HD, seja ele homologado pela Anatel e até aqueles alternativos. Tem lá, você pode entrar na banda C e qualificar e adicionar cada um numa chave de SEC, você tem muitos satélites, que nem eu vou fazer aqui, a banda C, a Santa Rita. E eu vou aproveitar, né, eu vou fazer um kit carona, com 3 satélites, mais 6 sinais. Como é que eu vou fazer 3 satélites, 6 sinais? Olha aí, ó, eu vou usar um LNBF banda C e já colei aqui, ó, o LNBF banda K1. Aqui, ó, tá apontado para 3 horas, a posição que eu pôr ele lá no satélite, e o banda KU, ó, tá apontado para 7 horas, que eu vou aproveitar o ponto central dessa antena para o C2. E do lado eu vou pôr o C3 e do outro lado vou pôr o C1. Do mesmo jeito que tá aqui, banda KU e banda C, banda KU e banda C, banda KU e banda C. São 3 satélites, 6 sinais, nesta antena de 2,85. Eu tenho mais 2 antenas aí, banda C, de 2 metros, uma de 2,40 e uma de 2,20, também para outros satélites. Mas hoje nós vamos mostrar passo a passo a montagem da Santa Rita, tá? Muita gente tem até essa antena parada aí, mas poderia aproveitar para pegar canais aí do Brasil inteiro. Inclusive canais free, tá? São canais abertos free. E para kit carona tem que ser antena grande, 2 metros para cima. Não adianta você vir com 1,5 m. Eu, Marco, estou fazendo. Vai dar certo? Vai. Só que muitas TPs transponder fraco não vai ter sinal, ok? Então tá aí, essa é a apresentação e eu vou começar a montar. O primeiro passo é o quê? Desamassar todas essas telas aqui, ó, tá? Nós vamos mostrar para vocês que eu vou alinhar essas telas, que elas não estão alinhadas, e vamos montar passo a passo toda a Santa Rita 2,85, certo? E depois, o primeiro passo, o primeiro vídeo é a montagem da antena. Os outros vídeos vai ser ela pegando, tá? Cada final de semana que eu tiver um tempinho aí, que nem hoje, domingo, tô em casa, vou aproveitar e fazer isso aí, ok? Vamos ver a montagem? Vamos montar essa antena. Continuando aí, gente, agora nós vamos, o primeiro passo que eu vou fazer, eu vou arrumar essas telas já. Depois eu vou para as longarinas. Olha que relíquia isso aqui. Completinho. Vamos lá, esqueci de mostrar, dá uma olhada, hein? Isso aqui é da minha época, que eu era pré-histórico. Servomotor LNB e não LNBF. LNBF é aquele que eu mostrei atrás. Esse é o LNB, que ele só lê uma polaridade. E agulha dentro aqui que virava e pegava as polaridades verticais e horizontal. Não sei se vai dar para ver, vamos vir aqui na polaridade. Vamos ver se dá para ver a agulhinha lá dentro. Olha lá. Tá no sol lá? Tá dando para ver a agulhinha? Tá vendo? Hoje o LNBF, ele já vem com as 2 agulhas posicionadas, vertical e horizontal, certo? Já esse aqui, o antigo LNB, ele faz a leitura pelo servomotor. Fazia, né? Hoje não tem, mas é uma relíquia aí, tá bom? Só para matar a saudade aí. Vamos lá desamassar a tela. Como você vai desamassar a tela?
Primeiro passo, ó, pisar bem nela, dar uma chinelada aí, que nem diz o pessoal, tá vendo? Isso para voltar o ganho da antena. Feito isso, aproveita onde está amassadinha as pontas, ó. Alinha essas pontinhas aqui, por quê? Isso aqui machuca a mão e é difícil para entrar lá nas longarinas, tá? Então você desamassa ele, deixa ele bem redondinho, para não judiar da gente, principalmente para não cortar a mão. Vamos fazer uma tela só, mostrando. Aí, ó. Tá aqui, isso aqui, se ele ficar dobradinho para cima ou para baixo, machuca a mão na hora que você vai passar a mão, certo? Primeiro passo é isso aí. Vamos fazer assim. Pulinho. Vamos amassar ela bem bonitinha, para que não machuque a nossa mão. Então, trabalhoso, mas uma tela gostosa de... Um detalhe. A única coisa que ela veio faltando foi o kit parafuso, ó. Fui lá e comprei 112 peças, tanto em arruela, porca e parafuso, parafuso maior, parafuso menor. Tá aqui porque ela veio sem o kit parafuso, tá? Isso aqui eu gastei R$40, mas vale a pena com uma antena dessa que eu ganhei de presente do Zezinho, uma antenista lá do Rio. Feito isso, agora nós vamos fazer isso aqui. Certo? Fazendo assim, ó. A antena fica novinha. Novamente. Só não vou limpar ela, mas vou deixar ela assim. Depois, de vontade, eu vejo o que faço. Não tá pegando em nada, beleza? Agora eu vou fazer isso em todas as telas, já que nós voltamos montando as longarinas. Tá? Primeira tela já tá boa, a parte de baixo da antena. A parte de cima é essa aqui, ó. Vamos fazer uma com a parte de cima. Vamos ver lá, aqui já enroscou. Isso aqui é louco para machucar a mão, então tem que tomar cuidado. Ela fica assim, ó, parte de baixo e parte de cima, uma remontada em cima da outra. Tá bom? Já que nós voltamos montando... prontas, ó, mostra aqui, tá vendo as telas, já está pronta, até o nome da antiga Santa Rita está em relevo aqui, não sei se dá para vocês verem, tá? Tá tudo desamassado, bonitinho, vamos para o passo do disco. Primeira parte, aqui ó, vamos montar assim, eu vou pôr um bujão de gás, estou sem o suporte, vamos pôr a primeira, primeiro braço, vamos ver aqui o nome. Esse nome aqui de Santa Rita sempre tem que ficar inclinado, de preferência assim, ó, para ficar bonitinha a instalação. Então, onde vai ficar a base que levanta a antena é essa aqui. Nós vamos colocar a primeira base aqui. O parafuso que eu comprei, vamos ver lá. Vamos pegar outra longarina e já põe as duas. Vamos assim. Colocar aqui. Essa antena aqui sempre vou montar em dois, tá? Tô só fazendo aqui pra mostrar pra vocês. Tá dando pra ver? Vou colocar lá. Tirar aqui, vou colocar aqui. Vou passar aqui, tá? Pronto. Resolvido. Até que eu sofri a vontade. Até que eu sofri. Vamos lá.
aqui no baú, né? Pra dar uma embaixo. Uma vez já montadas as duas longarinas, para dar o ângulo de inclinação aqui, para não ficar balançando, certo? Olha o tamanho que é essa antena, então tem que ter um espaço para montar. Agora, a próxima aqui, nós temos que colocar esta base aqui, ó, tá vendo? Que ela vai presa, na verdade, aqui, ó. Uma vez posto essa aqui, a gente vem com essa outra aqui e coloca aqui, correto? Para que não... ou você pode até montar e depois só tira os dois de fora, combinado? Para que prenda bem a base, lembrando isso. Eu vou continuar sem, mas depois eu tiro e coloco aqui. O ideal é já montar já, porque eu vi que o parafuso aqui é um pouco menor, ó. Tá vendo? Então eu vou ter que trocar esse parafuso aqui, ó, a grossura, ó. Ele vai dar no limite, certo? Então, o certo é pôr um aqui, outro aqui, vem três peças. Então nós vamos tirar esse aqui e trocar. Vamos montar ela aí, continuando a montagem, certo? O certo é já pôr ele. Vamos colocar mais duas ali. Uma vez montado, a estrela está montada, agora nós vamos entrar com as travas que vem aqui, ó. Tá vendo? Certinho aonde vai. Para que serve isso aqui? Uma para não deixar balançar e outra para travar as telas com grampo, ok? Então a gente vai encaixar elas aqui, ó. Vamos lá.
Bom, gente, vocês estão vendo, eu já comecei colocando as telas. Primeira parte, como ela é dividida em duas, coloquei a parte de baixo. Então, vocês vão ver eu colocar as telas agora continuando. Vocês estão vendo aqui, ó, bem aonde está essa massinha aí, ó. Isso aí é uma massa de silicone, de calha, tá? Como é difícil achar esses grampos, ó, tá vendo? Eu coloquei ela. Mesmo que eu tente puxar aqui, ó, vocês estão vendo aqui, ó, não vai dar. Não vai dar pra, ó, eu puxo, ó, não sai, ó. Eu puxo a antena, tá vendo? E ele não sai, tá? Tá colado isso aí. Então, pra mim tirar essas telas agora, futuramente, só passando um estilete ali pra tirar esse silicone. Ele serve como o grampo, tá? Fica super resistente. É esse silicone de calha que vocês estão vendo aí, ó. Ok? Ele vira um, tipo um chumbador. Agora vamos lá continuar colocando as telas. Agora já tá vindo aí, nós já vamos filmar. Só colocando uma tela aí para vocês verem.
Vamos lá. Um lado primeiro, é um pouquinho chatinho de encaixar, mas isso faz parte, tá? Sempre um lado, colocou um lado inteirinho, aí você vai descendo ela e vai encaixando o outro lado, lá eu encaixei de baixo para cima, ok? Agora eu encaixo de cima para baixo, vai encaixando, aqui vai ficar um pouquinho. E vai puxando ela para baixo. Você vai encaixando e dando uma puxadinha para que ela desça. Vê se não tem nada pegando, porque um pouco pegando já atrapalha para descer o sinal, a tela. Ok? Encaixou. Viu como é fácil? Aqui já saiu. Então você volta a trabalhar nela. Aquele detalhe chatinho de encaixar. Um pegando, um dentinho dessa tela pegando aqui, ó, atrapalha lá embaixo para encaixar. Vamos ver aqui, aqui encaixou, beleza, beleza, tá encaixadinho, encaixou. Vamos pôr ela lá de volta. Quando acontecer isso, o que que você faz? Fácil aqui, dá um tapinha nela para ela descer, para ficar mais apertado. Ficou mais apertado, aí você já encaixa lá. Certo? Finalizou. Ainda aqui não tá ficando bom. Vou deixar aqui em cima. E bater ali pra ela descer um pouco.
Bom, tá aí, pessoal. Tá montada a antena 2,85 m da antiga Santa Rita. Pronto. Agora nós vamos para o vídeo 2, aonde nós vamos mostrar a montagem do ZLNBF Kit Carona, ok? Nós vamos tirar esse antigo aqui. Eu vou até testar ele, depois vou verificar como é que ele tá, se o motor tá funcionando. Só para mostrar para vocês como é que é. Mas isso vai ficar para o vídeo 2. Vídeo 1 é isso aí que eu falei para vocês. Montagem da Santa Rita. Para quem trabalhou muito com isso aqui, que nem eu, ganhei muito dinheiro, matamos a saudade, né? Qual é a vantagem dessa antena aqui? Eu posso fazer um kit carona com o maior número de satélites possíveis. Nela eu vou pôr 3 satélites, central C2, laterais C1 e C3, 3 satélites, 6 sinais, banda KU e banda C ao mesmo tempo, que eu já mostrei lá no começo do vídeo, tá? Isso vai ficar para o vídeo 2. Tá pronto aí? Agradeço a todos. Gente, curte o canal da minha esposa, Vânia Martins, tá? Lá tem mensagens, vai ter o jardim suspenso aí, e o Zezinho Antenas, que foi ele que me deu essa antena aqui. Fiz questão de mostrar, de montar e mostrar para vocês. Mas ela vai lá pro telhado, aonde eu botei 3 antenas banda C e um monte de banda KU, que eu fico informando as TTs lá no site Marco Antenas. Eu vou lá, testo, vejo o nível de sinal, tá show de bola? Eu anuncio no site Marco Antenas. Estamos vendendo o curso aí, hein? Compra com a gente aí. Faz o pedido. Qualquer compra é tudo pelo WhatsApp, beleza? Não tem Mercado Livre, é pelo WhatsApp. Eu sei que muita gente, por questão de segurança e confiança, vai pelo Mercado Livre, tá certo. Mas o nosso não, o nosso é pelo WhatsApp. Valeu, gente. Muito obrigado, um grande abraço a todos. Vídeo 2. Próximo vídeo eu vou falar da banda KA.
E o vídeo 2 aqui, a hora que tiver um tempo maior, eu mostro sobre isso aí, tá? Muito obrigado. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Valeu! We'll be right back.